Olá, meus queridos amigos ligados no Cordas e Música, paz e bem a todos vocês. Estamos de volta com mais aulas de violão clássico, desta vez trazendo um clássico da música natalina, com a música Adeste Fidelis, do compositor John Francis Wade. Certamente você que gosta de assistir apresentações de corais, apresentações de orquestras, nesse período de Natal, certamente você já ouviu essa canção, porque ela é muito popular nos repertórios de coro, né? Tanto é que ela foi escrita exatamente para coral, mas a canção se popularizou tanto na época que quase todas as orquestras do mundo tinham seus arranjos, não somente para coro, mas também arranjos instrumentais para a orquestra. Eu mesmo já cantei em vários corais aqui da minha cidade, na época que eu fazia faculdade de ciências contábeis, olha só, né? Antes de estudar música, estudei um pouquinho de ciências contábeis, né? Que coisa, né? Mas lá por volta de 1995 até meados lá de 1998, eu cantei um tempinho no coral da Universidade Católica de Petrópolis e todo final de ano não podia faltar Adeste Fidelis, né? Uma música muito bonita e eu trouxe ela para você com um arranjo bem simplificado, eu mesmo que preparei esse arranjo, utilizando aí a sexta corda afinada em Ré, ó. Se ligue no detalhe, tudo bem? Antes de você estudar essa música, não esqueça de afinar a sua sexta corda, que tradicionalmente é afinada em Mi, com a nossa afinação tradicional de violão, né? Você joga essa afinação um tom abaixo, tá bom? Você vai afinar a Mi em Ré. Você pode pegar a referência da quarta corda solta. Ó, tudo bem? Vai te ajudar, tá? Porque esse grave nós vamos precisar dentro de toda essa harmonização. A música encontra-se na tonalidade de Dó maior e nós temos ela dividida basicamente em duas partes. A parte A e a parte B. Seguindo a métrica do arranjo, que já já vou passar a partitura para vocês, né? Lembrando a vocês que nós vamos aprender essa música com a partitura e também com a tablatura, para você que ainda tem um pouquinho de dificuldade de ler partituras, né? Mas a música encontra-se na tonalidade de Dó maior, dividida em duas partes, tudo bem? Nós temos aí a primeira parte executada duas vezes, logo em seguida a gente vai para a parte B, seguindo ainda a mesma tonalidade, a gente executa essa parte B uma única vez, já partindo para o final da música. Não tem retorno para a primeira parte. Tanto é que nessa parte B, a sua metade é basicamente a repetição da metade da parte A. Então, vocês, no momento de decorar a parte A,
automaticamente vocês estarão decorando a metade da parte B. Olha só que interessante, né? Bem, vamos então visualizar com a partitura, tá bom? Para daqui a pouquinho a gente conversar sobre as técnicas que a gente vai envolver, tudo bem? Mas é uma música, volto a dizer a vocês, é uma música bem tranquila, de fácil execução, tá? Se de repente você tiver um pouquinho de dificuldade na dedilhação de mão direita e na forma de você construir rapidamente os acordes da mão esquerda, basta vocês acessarem a nossa escola de música virtual Cordas e Música, tudo bem? Porque para quem ainda não conhece a nossa escola, ela funciona em um site oficial e também numa plataforma de divulgação, que é o nosso canal no YouTube, tudo bem? Algumas vezes no YouTube as aulas não são completas, elas são restritas para assinantes. Essa, por exemplo, é uma aula gratuita, um presentinho de Natal para vocês, ok? Certamente você que ainda não é um assinante, faça sua assinatura, vale a pena, vocês terão acesso a todos os instrumentos dentro do Cordas e Música e também terão acesso a todo o material didático para impressão. Isso aí também vai te ajudar bastante. E aí, você se logando no site, na descrição desta mesma aula, vocês conseguirão imprimir a tablatura e a partitura. Você que já está assistindo direto no Cordas e Música essa videoaula, você pode perceber que aqui abaixo do vídeo nós temos a partitura e a tablatura para impressão. Só clicar e imprimir no seu computador e botar bonitinho na sua estante de partitura, tudo bem? Vamos visualizar então essa partitura para a gente bater um papinho. Bem, pessoal, eu procurei ao máximo nessa escrita colocar todas as informações possíveis, tanto da parte rítmica, tanto da parte mecânica de mão esquerda, tá? E vocês podem perceber que nós temos aí vários númerozinhos espalhados por toda a música. Esses números, eles são a referência dos dedos da mão esquerda, tudo bem? E todo número circulado que vocês encontrarem, isso aí é para facilitar a sua digitação, a localização da determinada corda, tá? Porque esse número circulado é exatamente a indicação da corda que está tocando aquela determinada nota, tudo bem? Bom, vocês podem perceber que lá no comecinho da música nós temos a fórmula de compasso. Tá? 4x4, ou seja, cada compasso teremos 4 pulsos. Nós temos um começo anacrusco. Em nossas aulas de teoria já conversamos sobre os começos de música. Se você ainda não sabe, dá uma assistida nas videoaulas de teoria que você vai entender melhor o que que é um começo anacrusco, tudo bem? Bom, lá acima da nossa clave de sol, nós temos também a indicação da afinação da sexta corda em ré. Tá legal? Podem perceber que a parte A ela vai basicamente até o compasso número 10, no comecinho do quarto sistema, né? E com a presença da casa 1, a casa 2, a gente pode perceber que a segunda parte da música ela começa nesse mesmo sistema, só que no compasso 12, tá bom? Indo até o fim da música. Nós temos a repetição somente dessa primeira parte com os retornelos, tá? Na segunda parte não temos retornelos. Outra curiosidade nesse arranjo que vai te chamar a atenção é que eu fiz questão, entre algumas notas, colocarmos aí um sinal de ligação de dedo. Vocês podem perceber que lá no finalzinho do primeiro sistema, nós temos lá uma sequência de baixos, todos esses três baixos, né? O Fá, Fá sustenido e o Sol, utilizando o mesmo dedo, ó. E para facilitar, eu coloquei esse sinalzinho em forma de um tracinho, que basta vocês deslizando o dedo 3, vocês irão conseguir progredir bem na parte mecânica desse trecho da música, tá? Não tem mistério nenhum. Outro detalhe interessante é que em alguns lugares da música eu coloquei também uma indicação de pestanas pelo braço do violão. Vocês podem perceber que no comecinho da segunda parte nós temos uma indicação de uma pequena pestana na oitava casa e no compasso 15, nós temos também uma indicação de pestana na sétima casa, tá? Com a mesma indicação da pestana, vocês podem perceber que existe um pontilhado, né? Uma linha pontilhada. Todas as notas que estiverem abaixo dessa linha, isso vai servir para mostrar a vocês que essas notas estão dentro da pestana indicada. Tudo bem? Não tem dificuldade, não tem mistério, tá tudo escritozinho aí para vocês. E se vocês tiverem dificuldade
Na localização dessas notas com a partitura, basta vocês imprimirem a tablatura, que vai ajudar um pouquinho a vocês, tudo bem? Outro detalhe que vocês não podem deixar de perceber, tá? É que na armadura de clave nós não temos acidente musical nenhum, né? A música está em dó maior. Mas apareceram no decorrer da música alguns sustenidos, tá bom? Esses sustenidos, eles fazem parte da melodia da música, mas são acidentes casuais. Ou seja, esses acidentes, eles estarão presentes somente naquele determinado compasso em que ele apareceu. Tudo bem? Bom, pessoal, outra dica para vocês poderem tocar essa música é manterem a posição, ou seja, a postura do violão erudito, porque nós teremos alguns acordes bem abertos, principalmente aí na parte A da música, e essa postura certamente vai ajudá-lo, tá bom? Se você tocar com a perna cruzada na posição de violão flamenco ou na posição de violão popular, que é o violão apoiado na outra perna, você até consegue fazer, né? Mas se a sua mão for pequenininha, gordinha, igual a minha, vai ser um pouquinho mais difícil, tudo bem? Essa postura realmente vai te ajudar bastante, tá? Então vamos lá, vamos assistir agora somente a primeira parte, acompanhada pela partitura, e logo em seguida a mesma parte A, acompanhada pela tablatura. E já vim observando, ó, todo o mecanismo de mão direita, tá bom? A regrinha clássica que eu sempre passo para vocês está presente nessa música, tá? Evite ao máximo de repetir o mesmo dedo quando tivermos notas repetidas na mesma corda. Vamos então assistir somente a primeira parte? Tranquilo, né, pessoal? Então vamos aí algumas dicas que podem te ajudar no momento de você estudar essa música, tá? Então, logo no comecinho da música, no próprio Dó maior, nós temos duas notas Dó começando a música, ó. Tudo bem? Tenta não repetir o dedo, tá? Porque isso vai ajudar vocês, vai deixar a mão direita mais independente, ó. E vocês podem perceber que pela movimentação da melodia, né, nós temos aí uma descida das cordas graves para a mais aguda. Então, vem trabalhando a dedilhação que a anatomia da sua mão permite, utilizando aqui, por exemplo, I, M, A, às vezes M, A e o I, tá? Sempre respeitando aquela regrinha de ao máximo não repetir dedo. Quando você tiver que repetir algum dedo na mesma corda, a gente às vezes permite que isso acontece, para que a gente tenha um determinado timbre, tudo bem? Ou quando realmente a digitação é um pouquinho mais complicada. Mas tente trabalhar sempre essa dedilhação, ó. Olha lá. Dinâmica, ó. Agora. Nesse trecho, eu indiquei na partitura as notas nessa região aqui da sexta corda, onde você pode trabalhar basicamente o dedo 3, tá bom? Ó. Tentem utilizar o dedo 4 com um movimento de pulso estendido que vai te ajudar. Ó. Aqui eu fiz um movimento todo em cima do Lá menor, tá bom? Aproveitei ao máximo
a construção do Lá menor nesse momento, ó. Ah lá. Agora, olha o dedo 3. Ó. Dedo 4 de novo. E aqui duas vezes a nota sol, ó. Não repetindo o dedo. Tudo bem até aqui, pessoal? Continuando aqui pelo dó com nona. Ó. Então vamos falar desse trecho. Logo após esse acorde, aqui eu tenho uma técnicazinha do pull off, muito utilizado na guitarra blues, né? Ó. Tá? É só você tocar a notinha Fá e o Mi, onde você faz esse movimento aqui para baixo, a pontinha do dedo 1 joga a nota para baixo, ó. Faz uma beliscadinha na nota, ó. Ó. Isso vai te ajudar na hora de você fazer essa bordadura, essa notinha ligada, tá? Ficou bem claro isso, pessoal? Qualquer coisa, se deu dúvida, para tudo e treine isso aqui, ó. Ó. Sem tocar com essa mão, ó. Ó, coloca o dedo 1 na primeira casa, na primeira corda e faz isso aqui, ó. Ó. Se você conseguir fazer isso aí na tua casa, é porque o som tá saindo direitinho, ó. Tá bom? Agora jogando isso na técnica, ó. Então... Cuidado agora com essa sequência de acordes, tá? Ó. Aproveitei bastante o dedo 1, né? Tudo bem? Uma sequência aqui em cima do Ré menor. Invertendo os baixos. Novamente repetindo a notinha Dó, trocando os dedos. Aí a gente tem um retornelo com a mesma dinâmica. Olha lá, Sol com baixo em Si. Aqui, nessa sequência que eu acabei de fazer, vocês podem fazer exatamente como eu fiz, ou de vez em quando puxando as cordas de dentro, jogando a sua interpretação, tá? Ou seguindo exatamente como tá na partitura, tudo bem? Ó, mais uma vez. Ó. Viram? Não somente nessa subida eu utilizei o mesmo dedo na sexta corda, mas teve algum momento que eu também fiz um pequeno slide de digitação com o dedo 4 nas cordinhas mais agudas, tá bom? Ó, mais uma vez. Agora, viram? Continuando. Nota ligada, mão bem aberta. Tudo bem até aqui? Final. Vocês puderam observar que, às vezes, né, a gente mantém algum dedo posicionado sem tirar ele do lugar e você vai movimentando os outros dedos em volta dele, né? Por que que isso acontece no violão clássico? Porque para que você tenha uma boa alimentação harmônica, digamos assim, né, dentro dessa cadência, tá, no segmento desses acordes, quanto mais você sustentar a harmonia, mais bonita a música fica. Tanto é que na partitura para violão clássico, vocês perceberam que nós temos duas linhas melódicas, né? As notas mais corridas, que são as notinhas em semicolcheias e colcheias, né? Às vezes aparecendo aí a semínima, né? Mas nos baixos, vocês podem perceber que a maioria das notas na partitura, a gente tem a presença aí de mínimas e pouquíssimas vezes aparecendo uma semínima. Tá? Exatamente essas mínimas são os momentos que você deve segurar ou sustentar essa nota para que as notas mais corridas, digamos assim, sejam efetuadas. Tá? Procure ao máximo seguir a duração das notas escrita aí nessa partitura que vai te ajudar na hora de você interpretar a canção, tudo bem? Bom, agora nós vamos assistir aí no vídeo a execução mais lentamente, somente da parte B, com a partitura
e depois a tablatura. Vocês vão perceber que nessa parte B nós temos a repetição da mesma melodia da primeira parte, só que uma oitava acima, deixando o arranjo aí um pouquinho mais interessante. Vamos curtir isso aí? Bom, esse trecho da música seria bem interessante vocês estudarem com muita cautela, tá? Porque a gente tem aí muitas presenças de notas inseridas na frente de pestanas e nós temos aí uma questão de trabalhando distanciamentos maiores de notas agudas para notas graves. Por isso, essa movimentação aqui de pulso na frente do braço do violão vai te ajudar bastante. Por isso que eu falei no início da aula, para que vocês possam estudar essa música nessa posição. Certamente vai te ajudar, tá bom? Então vamos lá. Logo no comecinho dessa parte B, percebam que eu estou fazendo a mesma melodia da parte A, uma oitava acima. Ó. Cuidado com esse acorde aqui, ó. Se você não está conseguindo fazer isso aqui, cuidado, ó. Faça somente esse treinamento. Ah lá. Porque aqui você usa quatro dedos e cada um em sua respectiva casa. Nós temos aí um sol com baixo em si. Tudo bem? Ah, e outro detalhe, se você está estudando isso com um violão com corda muito alta, e se você perceber que você está fazendo muita força, muito cuidado, tá? Se você tiver um outro violão com a corda mais baixa, eu te aconselho a pegar o outro violão e continuar o seu estudo. Se você só tem esse violão, tenta regular o seu instrumento. Às vezes o braço está empenado ou o rastilho realmente está deixando a corda muito alta. Peça ajuda a alguém para poder baixar essas cordas para que você tenha um conforto técnico, tá? Porque você executando uma música com corda muito alta, isso vai prejudicar a sua técnica. Você, sem querer, sem perceber, vocês vão começar a jogar muita força na mão esquerda. Quando isso acontece, a mão direita vem mais agressiva, porque praticamente é impossível para o seu cérebro você fazer mais força com a mão e a outra levinha. Quando você joga muita força para a mão esquerda, sem você perceber, você está começando a dedilhar muito forte, de forma muito pesada na mão direita. Então, o seu violão reguladinho é importantíssimo no momento de você estudar não somente essa música, mas qualquer música dentro do violão clássico, tudo bem? Ó, atenção! Tentem utilizar exatamente essa digitação porque é a única que vai te ajudar a manter essa notinha aqui, a notinha lá. Tá? Ó. Tá? Aqui eu tô trabalhando o dedo 1, 3 e 4, mantendo o dedo 2, ó. Ó. Atenção. As novidades dentro da parte A basicamente aparecem nesses pequenos compassos, tá bom? Porque logo em seguida é repetição já de um trecho que vocês aprenderam lá, né, no comecinho da música, na parte A, tá? Vamos falar mais sobre esse trecho. Logo após que você passa por esses dois acordes iniciais,
Agora, podem perceber que eu tenho algumas cordas soltas no meio disso aí, né? Basicamente, a corda solta que vai aparecer mais é a terceira cordinha. Atenção! Daqui para frente, tentem seguir ao máximo os dedos indicados na partitura. Porque o dedo 4 ele vai escorregar para manter o dedo 2 lá em cima. Dedo 1 atrás. Os mesmos dedos, para ir para o finalzinho da música. Mas perceberam como a gente teve que fazer uma grande jogada aqui de inversão de acordes? Basicamente a gente não tem um acorde, né? É que eu estou sempre pensando na harmonia da música, mas todas essas inversões de baixo, se você não respeitar o dedo da mão esquerda indicado na partitura, vai ficar praticamente impossível você manter o tempo dele para executar as notas mais agudas, tá? Então, mais uma vez. Não se esqueça da dinâmica. Quando eu digo dinâmica, né, é que em algum momento você vai perceber que é a hora de jogar uma nota mais forte e outras mais fraquinhas. Isso deixa a melodia mais rica, tá? Se você quiser inserir na mão direita a técnica da digitação com apoio nas notas mais fortes, vai deixar também o timbre do seu arranjo mais bonito, o timbre da sua interpretação, tudo bem? Então, pegar aqui a questão da mecânica, esse trecho ele deve ser estudado devagar e com muito cuidado, tá? Qualquer coisa, vai pausando o vídeo no momento que eu vou tocando com a tablatura e a partitura, tá? Para vocês irem copiando exatamente a mecânica como eu faço, tá bom? Bom, logo após esse trechinho, aí tem a repetição do finalzinho da parte A. Então, mesma coisa. Agora vem ralentando. Mas se você está tocando isso acompanhando um coral e um teclado, tocando no mesmo tom, obviamente, tá? Alguns maestros gostam de estender esse arranjo, fazendo aí basicamente a repetição de tudo isso que eu toquei duas vezes, às vezes até três, tá? Então, caprichem aí nas repetições. Se vocês quiserem deixar o seu arranjo ainda um pouquinho maior, não precisa ralentar agora, tá? Vocês toquem exatamente como foi ensinado na parte A e façam tudo de novo, tá? Aí vocês começam novamente a parte A, tá? Mas como ela já foi executada no finalzinho da parte B, de repente não precisa fazer o ritornelo, já vai direto para a parte B mesmo, finalizando aí com o finalzinho da parte B, lembrando a parte A, que confusão, né? Mas com a partitura dá para vocês entenderem perfeitamente, tudo bem? Então, basicamente, essa é a canção toda. Então, resumindo tudo, vamos tocar mais uma vez o arranjo todo para a gente fechar. Vem crescendo. Parte B agora. Lenta, final da música. Então, basicamente, esse é o Adeste Fidelis para violão clássico, um arranjo simples, feito com muito carinho, para vocês que gostam aí de canções natalinas, né? Uma dica que eu dou para vocês ainda tocarem a música com mais emoção, com mais interpretação, se você nunca ouviu essa música
ao som de alguma orquestra ou na interpretação de várias vozes, principalmente quando se fala em coro, né? Corais. Tentem dar uma assistida no YouTube, alguns corais cantando isso aí, para vocês jogarem esse feeling, essa interpretação no seu violão clássico, tá? Sempre quando eu tô tocando essa música, eu imagino perfeitamente o coral que eu cantei isso há muitos anos atrás, cantando junto comigo no momento de tocar cada corda do violão. Isso vai deixar ainda a sua interpretação muito mais erudita. Tudo bem? Então, bons estudos a todos vocês. E se você está assistindo esse vídeo pertinho do Natal, um santo e feliz Natal para todos vocês. Fiquem todos com Deus e até a nossa próxima videoaula.